Fala galera, só de boa? Eu tô só de boa, mano, espero que vocês também estejam. Mais um videozinho aí pra vocês. Quem é novo aí já se inscreve no canal, deixa aquele like top aí, compartilha com geral aí se gostou do vídeo. Bom galera, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui um barulho que no começo eu fiquei muito preocupado e fiquei desesperado assim que eu comprei minha moto. Eu vou ligar ela aqui pra ver se dá pra vocês ouvir o barulho que ela tem no motor. Eu vou tentar explicar pra vocês. Esse barulho no começo, quando ela liga. Ele é bem rápido. E é só quando você liga ela. O que é esse barulho? É o barulho das válvulas superiores do motor. Como o motor é muito grande, o óleo desce para baixo. E quando você dá partida na moto, essas válvulas ficam sem óleo por alguns segundos. Então é um barulho muito rápido, mas que não é problema. Não sei se as mais novas têm esse barulho, mas é quase imperceptível e é bem rápido. E eu aconselho toda vez que você ligar a moto, você esperar esse barulho diminuir, acabar, porque ele acaba. Você pode ver que agora você não ouve nada. Para depois sair com a moto, porque a parte superior do motor ainda não está completamente cheia de óleo. Então por isso que esse barulho acontece, mas é normal, galera. A minha é 2012 e acredito que outras também dê esse barulho, porque eu andei pesquisando. No YouTube não tem muita coisa sobre isso, mas na internet tem. Então é isso aí, galera. Quando você comprar a sua, isso não é um defeito, é apenas uma característica dela, devido ao motor ser muito grande. E é isso aí, até o próximo vídeo e é nóis, falou!